galera, mais um ano se passando, família Zara crescendo, um ano difícil no cenário aí mundial, mas um ano muito bom aqui para a Zara Academia. Nossos alunos cresceram, mais gente entrou, alguns saíram, mas faz parte. Queria agradecer aí por mais um ano, agradecer nossos familiares, nossos amigos, nossos alunos, alunas, nossas companheiras, esse meu irmão aí, de novo mais um ano aí, nosso perrengue aí da Zara, mas tamo aí, firme e forte, esperando que próximo ano a gente consiga evoluir mais, melhorar mais e progredir mais. Desejo aí a todos, bom Natal, bom Ano Novo, divirtam-se, esperando vocês aí em 2020.